sem vontade de ir. Tão cedo para estar amarga, mas ainda para cair. Talvez uma só palavra, talvez um simples motivo pudesse mudar a agonia de um coração a doer. Mas o canteiro passou, nada deixou, nada disse, e o recado não chegou. Ninguém escreve Alice, ninguém escreve Alice. Thank you.
nada deixou, nada disse. E o recado não chegou. Ninguém escreve ali. Ninguém escreve ali. Ninguém escreve ali. Ninguém escreve ali.